Ah, aloha galera, ela no mar na área. Quer aprender a personalizar sua handboard? Então fica ligado. Nos episódios anteriores, você aprendeu a fazer a sua própria handboard com o Edge Rasta. E hoje eu tô aqui com a Paty, ela que é artista visual, vai ensinar a gente a personalizar a própria pranchinha. Paty, conta um pouquinho sobre esse processo, é muito difícil, precisa de muitos materiais? Então, não é muito difícil, qualquer pessoa consegue fazer. A gente vai mostrar algumas opções do que de materiais usar. A gente tá aqui em Noronha agora e a gente não tem muito opções de comprar papelaria, essas coisas, então a gente vai... tentar se virar com os materiais que a gente tiver, assim, mais disponíveis. Legal. E pra madeira, é mais fácil ou tem algum outro tipo de dificuldade? A madeira, você tem que ver se ela tá finalizada, se ela tá envernizada e tudo mais, ou se ela tá ainda meio crua, porque isso muda o tipo de tinta que você vai usar e também a finalização pra não sair a tinta depois e tudo mais. Legal. Então, bora nessa? Paty, essa prancha ela foi feita com uma madeira que foi encontrada aqui em Noronha, de forma a reutilizar o material, transformar em algo para diversão, né, para surfar. E tem algum detalhe que a galera precisa se atentar quando for fazer a pintura? A gente tem aqui outros modelos, outros exemplos de pranchas que foram finalizadas e personalizadas de formas diferentes, assim. Essa daqui, que a gente vai usar, ela já tá finalizada, já tá pronta pra usar. Normalmente, as pessoas usam pra personalizar skate, prancha de surf, elas usam essas canetas aqui, que elas têm uma ponta assim. Elas são mais fáceis de manipular e fazer os detalhes e tudo mais. Só que elas se dão melhores assim com superfície lisa. Como essa superfície aqui ela tá meio irregular, a gente vai fazer a pintura com essa tinta aqui, que é uma tinta acrílica. Eu gosto de usar a fosca porque eu não gosto dela brilhando assim, mas é uma opção pessoal, você pode usar com brilho. E a gente vai fazer com os pincéis e depois fazer a finalização com o verniz, só na parte que a gente fizer o detalhe, só nos detalhes. Certo, e aí colocando esse verniz acrílico fosco, algo impede de começar a grudar areia, a própria maresia, ou é um material que vai resistir bastante ao mar? A gente vai aplicar essa parte só nessa camada, justamente para não passar nela toda e ela não ficar com mais possibilidade de grudar coisas nas outras partes dela. Então a gente vai fazer só realmente nos detalhes que... Se você fizer um desenho que não é tão grande assim, ele não vai afetar toda a superfície. Quem nunca fez, não tem experiência com pintura, com esse tipo de arte, tem alguma dica que você pode dar? Sim. Esse daqui foi só um rascunho rápido que eu fiz, com que mais ou menos o tamanho e mais ou menos como que eu vou aplicar aqui na prancha. Mas quem não tem habilidade para desenhar olhando ou fazer alguma coisa de cabeça, assim, pode imprimir o desenho que quiser usar e fazer por cima usando papel carbono e tem os papéis carbono que eles são, dependendo da cor da madeira e tudo mais, tem uns papéis carbono que são coloridos, tem branco, tem preto, então vai aparecer, você vai conseguir ter um guia assim pra fazer. Pra desenhar o seu guia na prancha, você pode usar
qualquer lápis assim que apareça mais. Eu vou escolher esse branco porque dá pra visualizar melhor e ele dá pra apagar também depois, mas ele vai ficar por cima. A pintura vai ficar por cima. Aqui com dois tipos de pincéis, só pra caso vocês forem comprar pra tirar a dúvida. Esse daqui, ele é mais grosso e mais rígido, então ele não vai ficar muito bom pra fazer a pintura. Eles são mais assim. É legal vocês usarem os pincéis mais macios, que vocês vão ter mais domínio da tinta e do desenho que vocês quiserem fazer. We'll be right back.
o fundo é escuro e a tinta que a gente está usando é branca, o ideal é fazer umas duas, três demãos de branco para ele ficar realmente bem opaco, assim, dando bastante para diferenciar o fundo do desenho. E é legal falar que se vocês forem fazer algum desenho colorido, alguma coisa assim, tem que passar uma ou duas demãos de branco para poder dar para visualizar o desenho colorido que vocês vão fazer em cima. Se vocês colocarem tinta colorida direto na madeira, ela não vai dar para destacar muito bem, assim. Vocês vão ter que fazer várias demãos e vai gastar mais tinta, então é bom sempre passar o branco antes. Que a gente fez todas as demãos que a gente queria de tinta no desenho, eu vou passar o verniz só nessa parte do desenho para garantir uma durabilidade melhor. E é importante lembrar sempre de, depois que você usar, lavar com água doce e armazenar num local certinho para ela durar mais tempo e você conseguir ter o desenho mais tempo no seu equipamento. E aí, pessoal, gostaram do resultado? Ficou muito legal, né? Obrigada, viu, Paty? Paty, mais ou menos em média, quanto que uma pessoa gastaria para fazer esse tipo de arte aqui nessa pranchinha? Para fazer essa especificamente que a gente usou aqui, a gente só usou uma cor de tinta e o verniz para finalizar. Uhum. Isso custa menos que 10 reais, mais ou menos. Se você quiser investir num pincel um pouco melhor, eles são um pouquinho mais caros, mas vai depender do pincel e da loja que você for comprar. Mas é isso. Legal, né, Paty? Você que trabalha com arte visual, como eu disse no começo, é importante a gente também fazer as nossas próprias coisas, né? Para conhecer, saber de onde vem o processo. Fala um pouco sobre isso. Então, eu trabalho com arte visual no geral, assim, faço várias coisas, foto, vídeo, design. Eu gosto muito de pintura, assim, e eu gosto dessa parte de personalizar as coisas que eu uso, a roupa, a jaqueta, os objetos. Porque eu acredito que é uma forma de você economizar e você estar consciente. Você também pode pagar por serviços de amigos seus e pessoas da comunidade local, você apoiar a economia do lugar onde você está, sabe? Que a gente tem que estar consciente sempre de tudo que a gente consome. Isso entra alimentação, a roupa. Eu sempre tento ao máximo ser consciente sobre isso, de onde vem e pra onde vão as coisas que eu uso, que eu visto e tudo mais. Então, fazer isso é uma forma de você também cuidar um pouco dessa parte nesse sentido, assim. Acho que você investir um tempo, é um tempo de cuidado e carinho com coisas que você tá fazendo pra você usar ou pra outra pessoa usar, que é muito legal isso. Legal. E só pra constar aqui, né, essa pranchinha ela vai ser deixada para o projeto Alma Solar, que tem aqui em Noronha, né, por isso que a gente fez até o logotipo deles, né,
que vai ser para as crianças utilizarem. E Paty, se alguém quiser saber mais sobre o seu trabalho, onde que pode acessar? É, todas as minhas redes sociais são Patrícia Lindoso, e no meu Instagram tem o link para o meu portfólio. Lá vocês podem olhar todos os meus trabalhos de vídeo, foto e pintura de mural e todas essas coisas. Legal, vai aparecer em algum canto da tela, aqui em cima, aqui embaixo, o seu Instagram para a galera não esquecer. Bom, e é isso. Se você gostou desse episódio, deixa um like, lembra de se inscrever no canal, né, Paty? Fundamental. Se tiver alguma dúvida também no processo aqui, pode escrever nos comentários, que a Paty ajuda a gente a solucionar essas dúvidas. Beleza? Alô, galera, até a próxima!